Dá a volta só nessa praça aqui. Você não vai precisar do alarme. Hã? Que alarme? Não vai precisar do alarme. Precisa, né? Porque se morrer... Uhum. Dá a volta na praça? Aham. É, mas a praça não dá pra dar a volta porque a rua é pra lá. Só não perde essa porra. A moto, né? Você quer dizer? Tó essa merda desse celular, tó. Vamos ver se não berra. Não berra, é? Não berra, é? Agora não berre. Hornetão. Agora não sei mais voltar. Hornetão borosado. Borosado, borosado, borosado. Desliga pra vocês verem a diferença. Olha. Diferença da porra. E aí, tio? Vamos ver se não vai dar diferença essa porra. Olha. Nós vamos assistir agora. Lógico que dá. Lógico que dá. Lógico que dá. Não, o bagulho que virou aí. Tô.